Como é? Agora baba. Ô Lu, como é que seu pai dorme? Como é que seu pai dorme? Não vai ficar olhando pra mim. Aqui é o real, dormindo. Mas ele não gosta de... Ó, E aí, papai, dá uma aí. estamos aqui com o delegado Habib apresentando o meliante. O meliante. O meliante que bebeu o dia inteiro. Agora, aqui é a testemunha. A testemunha. A testemunha do fato ocorrido. E aqui é o espectador da televisão. É o Júlio. Ai, Deus. Fala aí. Como é que dorme, papai? Nossa. Ai, legal. É, Lu. Aí. É um dia que bebe é caprichado, meu Deus. Meu irmão, rapaz. Eu nem vou pro quarto, eu vou pro outro, meu filho. Não tem Não, é certo. que eu tava aqui, que ela tava zoando ele, ele tava no quarto, querendo. Só tava parecendo um pouco. Ele chegou, fez assim no cabelo, ficou igualzinho. É o sinal, beleza? Hã? É o sinal, está no auge. É, mas ele também finge um pouco, aí ele já tá fingindo. Não. E aí, como é que papai dorme, Lua? Como é? Como é que papai dorme? Olha ela fazendo. Como é que papai dorme? Faz aí. Como é que papai dorme? Como é que papai dorme? Faz. É o mal que bebê pode fazer. Então... Durma com barulho desse. Não sei, menina. Manhã.